Don't miss out on these specimens, ladies and gentlemen. I have handpicked the strongest, most reliable, healthiest slaves for your pleasure. Ich muss mal sagen, Ricky. Mal gucken, wo der Apelsin mit dem Fass in der Welt wäre. Když kontrolom, že jsem si lock. Teď mě tady nemíde. Byl tak super, že jsem měl. Ladies and gentlemen, this is a golden opportunity. Today we have a Yavaki. Dan suco estragado. Como é que eu vou subir isto? Eu sugeri isto difícil, senão. Sim, Deus. Já tem assim na esquina. Completamente oposta. Ai, me ligues aqui. Outro ali, tava não só virás. Lá que se virou com dando aí. Tem nada de jeito pra mim. Sabe esconderijo com cinza, sem dúvida. Continua procurando casa de cidade enforjada. Que as paredes.
Ok. Vim-se daqui e para ali. Calminho, não acontece nada. Poxa. Não acho que dá para fora. Tens dinheiro? Tem essa chave. Gosto de chaves. Ou tenho? Tenho a chave. Vídeo de lava para uma missão? Como é que é que eu fiz aqui? Ele ouviu-me? Ele ouviu-me. Quem lá dentro ouviu-me? Como é que você daqui? Se disfarce. Consegui, grava. Casa enferrujada. I have handpicked the strongest, most reliable, healthiest slaves for your pleasure. No tech rot inside here, I guarantee. We will cure you of your ailments. Rid your mind of sin. Casa enferrujada. Por minhas paredes. Posso mudar? Onde está a porta disto? Isto, por isso cata. Juntos números para formar o cara. Eu não sei que números é que são. Ah, está ali o número. Só espero que agora. Eu me diga qual são os números. Não decorei os números. Tive que decorar os números. Pronto, esconderijo e abro. Sei qual é o esconderijo. Há alguns aqui. Deixa eu ver se tem aqui o... Como é que eu digo? Como é que eu vejo? Como é que fiz os códigos? Como é que fiz os números?
móveis? Conectas? Os fins monstros? Ah, correio. Espero que lá eu me diga o que tenho que fazer. Como é que é a porta disto? Não tem porta. Ah, nem pensei disto. Joining our cause is the one true path to salvation. Salve, pequeninos. Salve, pequeninos. Oh, minas. Acho que vai ser pacífico aqui, ó. Desgrava. F6. Por que eu não estou a usar para mim? Toda cá. Eu pus a minha máscara. Que é a minha máscara? Oh, amigos, que é a minha máscara? Não vou usar a máscara? Vê logo. Pegar jogo. E aqui. Qual é a máscara? Não. Eu não liguei a máscara, tá ali. Tanto dinheirinho. Tu vê que tens um crânio humano. Ídolo misterioso.
Mas o que a malta come, Franz? Isso é o código? Damn it. I don't... Isto. Está aqui o código, se ver. Tem número. Número 1. 3. 4. 3. É 1. Três, vamos ver. One, three, four, three. Damn it. Ainda não? Oh, deve não poder contar isto. Fiz isto por ordem. Primeira nota. Primeira nota. O que é que diz? Um. Dois, zero. Três, zero. Quatro, três. Cinco. Zero. Seis. Quatro. Sete. Três. Oito. Zero. Nove, quatro, sete, três, três. Vamos tentar ver esses códigos. Tudo então o código bem, mais uma vez. O código. Preciso pôr os zeros ou preciso pôr os números? Deixa-me ver. One. Três. Three. Quatro, four,
There's this. Three. Four. Quatro. Damn it. I don't know. Ah, importou-se um bom. Ok, fine. One. Todas nadas. Blank. Blank. This. Three. Zero. Blank. Quatro. Four. This. Three. Zero. Dois. Blank. Agora novo é o quatro. Four. That's it! I've got it! Nectars. Tirama. Granada do rumamento, não quero ver. Ahá, consegui! Agora deve ter mais chips a ver. 7. Muitas habilidades. Habilidades destas, mas não faço melhor como é que eu tive estas aqui. Posso pôr aquela ali. Posso pôr aquela. Tenho mais habilidades aqui. E estas. Habilidade incompatível. Que é esta? Aí está. Uso para manutenção e para futuro um treino, ok? Encostou. Isto mata, isto dentro, isto. Ah, estou ali. Aqui. Magnífico. Em cima de mim. Está vazio. Não consigo entrar ali. Não tem nada. Desapanhei. Bolsa é aquela. Baixo. Duto que me atacou. O que está vazio isto, Duto? Está vazio. O que eles querem? Ah, perdi o meu tempo. Vamos embora. Vamos passar aqui. Não, não me trep. Lá, Duto. Tchau. Tchau, Duto. Tchau. Não quero com vocês. Não. Pode. Pode. Não. Fui para o lado errado. What a crowd we have here today! I hope none of you folks are squeamish! Não, vou fugir.
Posso vender coisas aqui? Vendo isto. Dados, verdade. Isto logo. Não! Gravar.